Nossa Senhora, serva pequenina, da graça divina, singela morada. Vem nessa hora com o manto santo enxugar o pranto de nossa jornada. Estamos chegando ao vivo com o nosso Manhã da Piedade aqui na sua TV Horizonte nesta quinta-feira, manhã gostosa, manhã especial de quinta-feira, 2 de julho. De 2020, hoje é um dia muito especial mesmo, porque nós celebramos o Dia do Bombeiro Brasileiro. Então, gente, o nosso carinho, nossa gratidão, né? Nosso muito obrigado a toda essa equipe, a todos os bombeiros que fazem, que desempenham um trabalho tão bonito, tão especial, né? Cuida de tanta gente. Parabéns, então, para todos os bombeiros. Que Deus ilumine o caminho de vocês. Hoje também é dia do hospital. E aí a gente estende o nosso abraço a toda a equipe, né, que trabalha nos hospitais, todos os técnicos, todos os enfermeiros, médicos, o pessoal da limpeza, né, gente? Que faz um trabalho tão importante nos hospitais, o pessoal da segurança, toda a turma que está aí na linha de frente dos hospitais brasileiros, principalmente neste momento de pandemia. Nosso carinho, nossa admiração. E a Igreja Católica celebra hoje São Bernardino Realino. Pois é, este santo nasceu no dia 1 de dezembro de 1530 na Ilha de Capri, isso na Itália. Ele estudou ciências humanísticas na Academia de Modena e depois na Universidade de Bolonha. Em 1554, orientado por um padre jesuíta que falava sobre a riqueza da vida cristã e os seus deveres, ele assumiu então definitivamente a vida religiosa. E durante a sua caminhada de fé e testemunho, descobriu a vocação, renunciou a tudo e entrou aos 35 anos na Companhia de Jesus. Lá em 1554, enviado, Alec fundou o Colégio Jesuíta, onde então exerceu o apostolado durante 42 anos. E ele morreu com 86 anos de idade no dia 2 de julho de 1616. Cultuado em vida, né, como santo, ele foi beatificado em 1895 pelo Papa Leão XIII e canonizado pelo Papa Pio VII em 1947. Nossas orações a ele e também a São Processo e São Martiniano, que são outros santos também que nós celebramos hoje, dia 2 de julho. Olha só, hoje, quinta-feira, no nosso programa, você já sabe, quinta-feira nós temos a catequese com o querido Padre Wellington Santos. E hoje ele fala sobre o sagrado, a devoção, né, muito antiga, que é ao preciosíssimo sangue de Cristo. Esse é o tema da nossa conversa com o Padre Wellington Santos daqui a pouquinho. Teremos também um outro padre especial que participa todos os dias do Manhã da Piedade, que é o Padre Alexandre Fernandes, né? Ele que segue também uma reflexão, né? Vai por outro caminho, mas nos convida a refletir também sobre o preciosíssimo sangue de Cristo e vai nos levar para uma viagem incrível. Ele continua lá no México, né? Viagem que ele começou a exibir para a gente ontem aqui no programa. Vamos conhecer lugares muito especiais daqui a pouquinho. Também vamos conhecer hoje um pouco mais do serviço de convivência e também fortalecimento de vínculos da prefeitura aqui da capital mineira. Vamos falar sobre o CRAS, sobre as ações neste momento de pandemia, né? Como que funciona esse serviço, quem pode ser acolhido, qual é o processo, daqui a pouquinho. E claro que teremos também a reflexão sobre o Evangelho do Dia e a consagração à Nossa Senhora da Piedade, nossa mãezinha, com o arcebispo metropolitano Dom Valmor Oliveira de Azevedo. É daqui a pouco, viu? Porque agora é aquele momento de ficarmos bem informados, né? É hora das notícias, dos principais destaques desta manhã. Então nós vamos ao vivo à redação da Rede Catedral de Comunicação Católica. Hoje quem nos atualiza é a repórter Vanessa Nício. Vá, já está pronta, preparada. Bom dia. Bom dia, Síria. Bom dia para todo mundo que está nos acompanhando. Vá, pois é. Vamos começar então atualizando o noticiário para quem nos acompanha nesta manhã de quinta-feira, né? E como sempre a gente destaca aqui no início, vamos atualizar a situação, os números do coronavírus pelo Brasil. Exatamente, Síria. Vamos começar com a atualização. De acordo com o último levantamento feito pelo consórcio de veículos de imprensa, junto às secretarias de Estado de Saúde, né,
que foi divulgado na manhã desta quinta-feira, então é o mais recente, o Brasil tem 1.456.969 casos confirmados do novo coronavírus e 60.813 mortes pela doença. Síria, vale a gente reforçar aqui a importância das pessoas se prevenirem em relação a essa doença, porque a gente entrou em julho e está previsto, né, que aqui no Brasil o pico da doença acontece nesse mês. Então a gente reforça aqui a importância das pessoas só saírem de casa quando for extremamente necessário, sempre sair com álcool em gel na bolsa para estar higienizando as mãos aí ao longo do dia, manter a distância de 2 metros, né, de uma pessoa para outra, para a gente conter essa pandemia no nosso país. É, a gente sempre fala isso aqui, mas nunca é demais, né, gente? Todo cuidado é pouco nesse momento. Cuide da sua saúde, cuide da saúde das pessoas que você ama. Vanessa, um dos desdobramentos desta questão da pandemia aí pelo Brasil, a gente já esperava por isso, é em relação às eleições, né, municipais, foram adiadas. Agora está tudo certo, né? Então, Cília, 2020, ano de eleições municipais, né? O Congresso Nacional, ele aprovou uma proposta de emenda constitucional, a famosa PEC, que prevê uma alteração no calendário eleitoral deste ano. Inicialmente, né, o calendário que foi aprovado pelo Tribunal Superior Eleitoral em dezembro do ano passado previa que o primeiro turno das eleições aconteceria no dia 4 de outubro e o segundo turno, caso, né, houvesse o segundo turno, ele seria no dia 25 de outubro. A PEC, ela estende esse prazo, então os novos prazos, o primeiro turno fica sendo dia 15 de novembro, feriado, mas 15 de novembro, e o segundo turno passa a ser o dia 29 de novembro. Essa PEC seria importante a gente ressaltar, por quê? Em função, né, da pandemia, e as cidades que não apresentarem ou não se sentirem seguras em relação às questões sanitárias para poder promover, né, as eleições nesse prazo de novembro, elas podem pedir o adiamento ainda desse prazo até o dia 27 de dezembro de 2020. Esse adiamento ele pode acontecer desde que as eleições municipais aconteçam no ano de 2020. Tá certo. Então, adiamento das eleições municipais deste ano. Tudo vai ocorrer ali em novembro, então, primeiro e segundo turno, né? Isso, passa de outubro para novembro. Se Deus quiser, até lá, a situação do nosso país já vai estar bem melhor. Se Deus quiser, vai estar. Temos que acreditar nisso. Agora, Vanessa, Belo Horizonte já voltou à fase zero aí em relação à flexibilização do comércio, né? O prefeito fez o anúncio, o prefeito Alexandre Calil, na sexta-feira. Tudo voltou como era antes na segunda. E agora Betim também, é isso? O que está acontecendo por lá? Então, Siri, lá em Betim, o comércio ele tinha, né, reaberto as portas de uma maneira cautelar ainda, mas tinha reaberto as portas. Só que aí o prefeito Vittorio Medioli, ele anunciou nessa quarta-feira, ontem, que ele vai endurecer as regras para essa reabertura. Então, além do revezamento, né, que já acontece lá em Betim, que fica aqui na região metropolitana, o revezamento de comércios que podem abrir durante a semana, os estabelecimentos eles só poderão funcionar de 10 da manhã às 4 horas da tarde, de segunda a sexta. Sexta-feira, ou seja, fim de semana não abre nenhum comércio. Os comércios, né, os serviços essenciais, esses continuam funcionando normalmente. Por que que o prefeito decidiu, né, endurecer essas regras? Com a abertura de, por exemplo, shoppings lá em Betim, muita gente saía aqui de Belo Horizonte ou de Contagem, que são cidades próximas a Betim, para ir fazer compra. E aí o prefeito então decidiu endurecer as regras para evitar aglomerações e superlotações nos comércios. Tá certo. Agora, mais uma questão voltada também à consequência, né, desdobramento dessa pandemia, é o auxílio emergencial, né? Tem um prazo aí para solicitar esse auxílio? Que prazo é esse? Tem, Síria. Atenção, o prazo para os trabalhadores solicitarem o auxílio emergencial, né, que é essa ajuda que o governo tem dado durante esse tempo de pandemia para os trabalhadores autônomos, é hoje. Ou seja, a partir de amanhã já não consegue, o trabalhador já não vai conseguir mais fazer a solicitação desse pedido e só vai poder acompanhar os pedidos que já foram feitos. O valor do auxílio emergencial, ele varia de R$ 600 a R$ 1.200. E aí, para fazer o cadastro, né, para solicitar
solicitar esse auxílio, é só entrar no site auxilio.caixa.gov.br. Segundo a Caixa Econômica Federal, o site, tanto o site quanto o aplicativo, né, que estão sendo utilizados para fazer o pedido, a partir de amanhã eles passam a serem usados apenas para o monitoramento, seja do pedido, né, ou do pagamento desse auxílio. Então, atenção, o prazo vence hoje. Se você tem direito a esse auxílio, entra lá no site caixa.auxilio.caixa.gov.br e faça a solicitação. Tá, corre porque o prazo tá acabando. Mas, corre. É só quem precisa, né, Vanessa? É só quem tem direito, porque o que a gente tem visto aí de ilegalidades nesse processo, de pessoas que têm salários altíssimos, de políticos recebendo esse benefício, é uma vergonha, né? Esse dinheiro é para quem precisa, gente, é para quem precisa colocar comida dentro de casa. Exatamente. Né? Não é para as pessoas ficarem comprando coisas supérfluas, não, isso é muito sério. E é muito sério mesmo, Círia, porque muita gente, né, infelizmente, com essa pandemia, acabou perdendo a fonte de renda principal da casa. E esse auxílio, ele vem justamente para ajudar essas pessoas que estão passando por necessidade, porque é uma necessidade você não ter dinheiro para comprar alimento para dentro da sua casa, para pagar uma conta, né, de luz ou de água, é uma necessidade. E aí muita gente, como você bem disse, tem um salário, consegue tirar um salário muito bom e ainda vai lá e faz a solicitação desse auxílio. Auxílio emergencial, ele não é um benefício que você pode requerer a qualquer momento. É. Auxílio emergencial, como o próprio nome diz, já é para uma situação de emergência e de quem precisa. É isso aí, vamos ficar atentos. A gente reclama tanto de corrupção no nosso país, mas isso também é um tipo de corrupção. A gente começa a combater a corrupção com as nossas ações, né? Exatamente. Vá, muito obrigada. Aliás, você volta daqui a pouquinho. Eu volto. Caso tenhamos dados aí atualizados da Secretaria de Estado de Saúde sobre o coronavírus aqui em Minas, né? Isso, Círia. Eu volto daqui a pouco com os dados atualizados aqui de Minas. Até daqui a pouco. Até. E agora já conversamos com a Vanessa, que nos trouxe aí as principais notícias desta manhã. Vamos até os estúdios da Rádio América M750. Por lá está o Giovanni Rodrigues, o Giovanni que é apresentador do Manhã América. E ele vai nos atualizar agora em relação ao que a equipe da Rádio América M750 está preparando, está produzindo aí para o ouvinte nesta sexta. E eu acredito que já ele tem novidades também para o fim de semana, né, Giovanni? Bom dia. Bom dia, tudo bem, Círia? Tudo ótimo, Giovanni. Trabalha a todo vapor para cuidar do fim de semana, né? É, exatamente, né? O que a gente sempre fala aqui na Rádio América, sempre de bem com a vida, né, Círia? Exatamente. Energia positiva, pensamentos Exato. Positivos e vamos trabalhar bastante. Bora lá. Olha só, os destaques de hoje aqui dessa quinta-feira. Vamos começar aqui, né, falando do Tribuna Livre. Hoje o Tribuna Livre vai destacar os trabalhos da PUC Minas Poços de Caldas na prevenção e combate ao coronavírus. Olha só, a instituição ela já investiu mais de R$820 mil em equipamentos para o hospital de campanha. Você confere daqui a pouquinho, às 11 horas, com o nosso amigo Rafael Nobre. Agora, o Tarde Viva desta quinta-feira vai falar sobre os direitos trabalhistas, né, em período aí de pandemia. Você não pode perder. Logo mais à 1 da tarde, com a nossa amiga Janaína Regiane. Agora, a gente sempre fala sobre essa campanha magnífica, né, da Solidariedade em Rede da Arquidiocese de Belo Horizonte. O bispo auxiliar de Belo Horizonte, Dom Vicente Ferreira, ele visitou os índios das comunidades indígenas Pataxós e também visitou agricultores de São Joaquim de Bicas para entrega de cobertores e máscaras, né? A ação ela integra a campanha Solidariedade em Rede da Arquidiocese de Belo Horizonte. E Dom Vicente Ferreira, ele será o entrevistado hoje do Falando de Vida. Você confere às 16h30 com a nossa amiga jornalista Lina Freire. Olha só, às 22h30 você tem um compromisso com a gente, né, no Estação 750. Qual é a importância da comunicação e de que forma as ferramentas potencializam o anúncio do Evangelho? Essa é a abordagem da live que a RENSP, Região Episcopal Nossa Senhora da Piedade, né, irá realizar amanhã, sexta-feira, dia 3 de julho. Saiba os detalhes, né, deste evento aí tão bacana no Estação 750, amanhã, hoje, às 22h30, com nosso amigo Genesi de Oliveira. Toda essa programação você acompanha na Rádio América, AM750, também Rádio Cultura, AM830, pelo site americabh.com.br e pelo aplicativo Rede Catedral. Círia. Tá
certo, Giovanni. Muito obrigada mais uma vez pela participação. E um perfeito fim de semana para você e para todos aí da Rádio América M750. Até segunda. Até mais. Tchau, tchau. Olha só, eu falei até segunda porque amanhã vocês vão assistir uma reprise muito especial, inclusive, de uma entrevista que eu fiz com a artesã Juneiva. Vamos falar de empreendedorismo, ela vai dar relatos pessoais de momentos desafiadores importantes da carreira dela, viu? Então é amanhã, sexta-feira, nós voltaremos ao vivo na segunda. Mas agora continuamos ao vivo, né? Vamos até a Serra da Piedade, ao Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, vamos conversar o nosso querido Padre Wagner Calegari, Padre Wagner que já celebrou a missa agora há pouco, todos nós estávamos assistindo, né? E agora ele está lá ao vivo para conversar com todos nós aqui no programa, desse lugar tão bonito, tão encantador, que a gente sempre fala, que transmite tanta paz para a gente, né? Bom dia, Padre, bem-vindo mais uma vez. Bom dia, Síria. Bom dia a todos os nossos telespectadores, nossos ouvintes. Deus abençoe e guarde a vocês. Aqui, de fato, mais uma vez, parece até um discurso retórico, mas novamente a beleza e a natureza nos mostram todo o seu esplendor e nos encanta. Sejam todos bem-vindos a essa casa de clemência e bondade. Pois é, Padre, a gente sempre fala e nunca é demais falar desse lugar tão incrível, tão encantador e um lugar de contemplação, de silêncio, um lugar especial para termos mais contato com Deus, não é? Sim, aqui no Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, nós temos essas duas realidades muito presentes. E que nem sempre nós damos espaço no nosso cotidiano. Primeiro, o silêncio. Tem um filósofo, me parece que Wittgenstein, que vai dizer o seguinte: diante daquilo que nós não podemos falar nada, cabe-nos o silêncio. Porque todas as vezes que nós falamos alguma coisa, nós limitamos alguma coisa. O exemplo disso, Deus. A palavra Deus não abarca tudo aquilo que ele significa. Aqui no santuário nós temos um silêncio que grita. Entretanto, como nós não somos acostumados ao silêncio, nós sempre procuramos alguma coisa para fazer, procuramos alguma coisa para pensar, alguma coisa para assistir. E aqui é um espaço que nós temos a capacidade de não pensar nada, não dizer nada, somente escutar. E quando nós escutamos as coisas, quando nós escutamos a vida, quando nós escutamos o silêncio, nós entramos em contato com aquilo que nós somos. Diante de toda a criação, diante de todas as coisas. Quem não consegue fazer silêncio quando tem um problema? Quem não consegue fazer silêncio e busca o recôndito de um lugar no qual possa ficar sozinho para refletir sobre problemas, para tomar uma decisão difícil? O silêncio nos permite entrar em contato conosco e com a realidade sem muita fuga. E para isso também, o silêncio nos abre à contemplação. Ouvindo vocês falando, como por exemplo, das pessoas que buscam o auxílio emergencial sem a necessidade. Isso é falta de silêncio e, obviamente, também falta de contemplação. Porque a contemplação, quando nós paramos para olhar a imagem, as imagens somente aqui do santuário, que daqui a pouco o pessoal vai mostrar para vocês, nós vemos a exuberância de toda a natureza. Quando nós olhamos para uma flor, nós vemos a beleza. Mas se começarmos a pensar em tudo que faz com que aquela flor esteja ali, o modo com que nós estamos interligados, o modo com que ela depende da terra, dos nutrientes da terra, esses nutrientes que vêm de restos de animais, de outras plantas, onde cada criatura não pega mais do que é necessário, mas pega aquilo que é preciso para a sua sobrevivência. Onde não há acumulação, mas há plena doação, porque, como diz o próprio Papa Francisco, tudo que existe, existe em função para dar sentido e vida a outra pessoa. Na contemplação, nós percebemos o quanto nós somos pequenos, mas a grandiosidade daquilo que nós participamos. Se uma flor necessita de tão pouco para viver, e nós sabemos o que nós realmente precisamos, por que precisamos acumular? Por que precisamos tanto correr? Por que precisamos fazer tantas coisas? A contemplação nos abre ao mistério não só de Deus, mas também nosso.
o mistério do qual nós participamos todos os dias. E aqui, quem vem a esse local tem a oportunidade de, no silêncio, contemplando toda essa exuberância, pensar o que é o homem, Senhor, para dele te lembrardes e o tratardes com tanto carinho. Como o Senhor prepara tudo isso para nós? E como nós preparamos a nossa história, aquilo que temos, também para servir aos outros? É um lampejo da contemplação, de perceber que, quando estamos em silêncio, entramos em contato conosco, com o mistério de Deus, e aí abrimos-nos para aquilo que está à nossa frente e que é bonito, que é rico, que é único, que é precioso e que não podemos dilipendiar, não podemos destruir e nem simplesmente usurpar. Imagens belíssimas, né? Nós podemos acompanhar enquanto falava o padre Wagner Calegari, imagens desse santuário tão especial, né? Que é o Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade. E o silêncio, ele faz falta nas nossas vidas, né? Como bem disse o padre. Padre Wagner, muito obrigada mais uma vez pela participação e até a próxima semana. Eu que agradeço, Síria, obrigado a você, obrigado a todos. E fica o convite para que, quão rapidamente pudermos abrir e acolher vocês, venham aqui para o silêncio, para a contemplação no mistério de cada um, no mistério de Deus, no mistério da vida, que é para todos. Deus abençoe e guarde vocês e os fortaleça, por intercessão de Nossa Senhora da Piedade, o Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fica com Deus, Padre, nesse lugar tão incrível, tão encantador, né? Todos nós, com certeza, estamos ansiosos, né? Para podermos ir a este lugar especial assim que possível, com muita segurança, com muito cuidado, né? Assim que tudo estiver preparado, com certeza, todos nós estamos ansiosos, como eu disse, né? Para ir nesse cantinho especial, ir até o Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, conversar com Deus. E você que está nos acompanhando nessa manhã, você que tem alguma dúvida sobre o que nós falamos aqui no programa hoje, você que quer sugerir algum tema para a gente discutir, você que quer mandar um elogio, uma crítica, fique à vontade. O nosso WhatsApp é o 996527324, inclusive este número, gente, é do nosso grupo de WhatsApp do Manhã da Piedade. Você pode mandar, manda agora mesmo uma mensagem para a gente, que alguém da nossa equipe já vai automaticamente adicionar você a este grupo e aí você vai integrar a família Manhã da Piedade, tá bom? Outra forma também de você interagir conosco é por meio das nossas redes sociais. O Instagram é @manhadapiedade. Nosso canal no YouTube é youtube.com/manhadapiedade. Vamos agora para um rápido intervalo comercial. Eu volto já, porque no próximo bloco tem a reflexão sobre hoje, que é o mês de julho dedicado ao preciosíssimo sangue de Jesus. Então, daqui a pouquinho tem Padre Alexandre Fernandes aqui conosco. Eu volto já.